ninguém viu. Quer me prestar R$2.000? Não. Por favor, eu posso pagar. Só se você pagar com juros simples de 10% durante 5 meses. Mas quanto eu vou ter que pagar? Olá, Roberto. Eu sou seu subconsciente. Isso aqui não será um problema. É apenas um juros simples. No Banco Barbosa, você recebeu um empréstimo de R$2.000 com juros simples de 10% durante 5 meses. Qual será o juros pago? É fácil, Roberto. É só você usar esta fórmula. J igual a C vezes I vezes T dividido por 100. O J é os juros. C é o capital. I é a taxa ao mês, a porcentagem, que no caso é 10%. E T é o tempo que você irá pagar, 5 meses. Agora, nós substituímos essa fórmula por esses números. J igual ao capital, no caso 2.000, vezes a taxa ao mês, 10. Vezes o tempo que será pago, 5 meses. Tudo isso dividido por 100 é igual a 1.000. 1.000 é o valor pago durante 5 meses de juros no Banco Barbosa. Pronto, apaga isso aí. Agora, por que essa forma dá certo? Você pensa de novo, Roberto. Nós temos 2.000 vezes 10% igual a 200. Nós temos no segundo mês também, Roberto, 200. No terceiro mês também é 200. Então, somando tudo isso durante 5 meses, nós teremos os juros 1.000 do Banco Barbosa. E é isso. Obrigado, professor Roberto. Agora sei quantos de juros vou ter que pagar. Eu aceito, garoto. Tudo certo, então. Deixa eu fazer a sua transição. Muito bem. Está a sua transição. Os dinheiros já estão saindo embora. Com licença, eu queria fazer um empréstimo de R$2.000. Moço, com licença. Moço. Com licença, senhor. Eu queria fazer um empréstimo de R$2.000! Pô, você não tá vendo que eu tô jogando aqui, mano? Não importa, eu quero fazer meu empréstimo. Nossa, tá bom então, vamos ver. O empréstimo é de R$2.000? É. Então vai ter um juros composto de 5% durante uns 5 meses. Mas quanto isso vai dar? Uno, seu filho da... Olá, pastor. Sou seu subconsciente e vou resolver esse problema do Banco Noé. Vamos aqui no Banco do Noé. Você fez um empréstimo de R$2.000 com 5% de juros composto durante 5 meses. Qual será o valor total dos juros? Vamos aqui na fórmula de Flango. Olá, pastor. Eu sou subconsciente. O outro subconsciente era muito burro. Agora vou te ensinar nesta fórmula, não de frango, como ele falou. A fórmula do juros composto. Nós temos M, que é a montante, igual a capital, vezes 1, mais a taxa, I no caso, elevado ao tempo. Agora vamos resolver esta fórmula. Nós temos a montante, que não sabemos, então não temos ela. É igual ao capital, no caso, 2.000. Vezes, abre parênteses, 1 mais I, que no caso é a taxa, 5%, fecha parênteses, elevado ao tempo, 5 meses. Agora nós vamos resolver esta forma. Para arrumar espaço, vou apagar tudo.
M que é igual a 2000 vezes isso. Vamos resolver isso. Isso aqui é igual a 1 mais 0,05, 1,05. Então fica 2000 vezes 1,05 elevado a 5. Agora nós fazemos isso daqui elevado a 5. 1,05 elevado a 5 é 1,28. Isso daqui vezes 2000. Você sabe, pastel? 2500, eu sei. Boa, garoto. Este é a montante do Banco Noé. Esta foi mais uma aula do professor Roberto no seu subconsciente. Obrigado, Bebeto, por me ajudar nesse problema. Eu sou seu subconsciente e eu estou indo embora. Para, eu quero bola. Esse campo é nosso. Beleza? Ei, vai. Vamos! Oh, vira. Vai no meio. Ah, caralho. Boa! Aí agora eu faço pra cá. Nossa, velho! Caralho! Nossa, velho! Ah, foi nada, mano. Tá se olhando aqui, ó. Nossa. Fica no chão mesmo. Ô, mano, você não sabe, fiz um empréstimo ontem de R$2.000, mas foi um juros composto de 5% ao mês, a cada 5 meses, pelo que eu me lembro. Ô, da hora, velho, quinta-feira eu também fiz um empréstimo. É? Era R$2.000, foi no, lá no Banco Barbosa. Ah, o meu foi do Noé. Não, Barbosa eu já ouvi falar, mas não é muito familiar pra mim. Mas eu fiz 5 meses, tio, não, né? Também é. 10% de juros, é, mas é juros simples, sabe? Ah, tá, mas qual que vale mais a pena? O melhor seria o Banco Noé. Sabe por quê? Porque se você contar os 5 meses, contando 5 juros ao mês com juros compostos, é muito mais beneficente do que 10 juros, 10% de juros. Juros durante 5 meses. Simples, do que um juros simples. Mas, o juro composto vale menos a pena do que o juro simples. É. Você sempre tem que calcular antes de fazer uma compra qual que vale mais a pena. Vamos ver. O juro simples, como já dissemos, ele é sempre a taxa que você vai cobrar do capital inicial. O juros composto, ele é sempre a taxa que você vai pagar do mês anterior. É tipo juros sobre juros. Você pagou 10% de 200 no primeiro mês. No segundo mês vai pagar 10% dos 10% dos 200. No juros simples você vai pagar sempre 10% do 200. Valor inicial. Pra sempre. Entendeu? Fica a dica aí para você que vai fazer compra.